Atenção! Se você quer potência, praticidade e economia em um único kit, olha isso! Chegou o kit 3 máquinas AUNG Cell 20 volts. Perfeito para quem trabalha ou faz serviços em casa com nível profissional. Você recebe parafusadeira e furadeira. Ideal para madeira, metal e alvenaria. Uma chave de impacto super potente. Perfeita para apertar e soltar parafusos pesados sem esforço. E ainda uma esmerilhadeira angular. Pronta para corte e desbaste com alto desempenho. E não para por aí. O kit já vem completo. 2 baterias 20 volts de longa duração, carregador rápido, maleta resistente para transporte, discos, brocas e acessórios para você começar a usar na hora. Mais autonomia, mais força, mais produtividade no seu dia a dia. Seja profissional ou hobby, esse é o kit que entrega custo-benefício e performance de verdade. Aproveita agora porque kits completos assim acabam rápido. Clique no link e garanta o seu antes que termine.